Meu amigo Kui, beleza? Aqui é Marcos De Ros e o vídeo de hoje é o que é autoflanging? Então, galera, o autoflanging é uma coisa que o primeiro guitarrista que eu vi utilizar foi o George Lynch. Tá? Ele produzia uma cascata de harmônicos utilizando a seguinte ideia. Ele vai tirar os harmônicos encostando levemente essa parte da mão, a palma da mão, na corda da guitarra, e com essa mão tu vai produzir uma série de hammer-ons e pull-offs, né? Então a frase que eu vou fazer é isso aqui, ó. Vai tocar isso e essa mão vai passando levemente em cima da corda, fazendo os harmônicos. Ó. Muito legal! Isso a galera chama de autoflanging e é um efeito muito bacana que tu pode utilizar aí nos teus solos, nas tuas linhas de guitarra, que vai chamar a atenção pra caramba. Se tu quiser saber mais sobre harmônicos, clica no link aqui que tu vai ter então acesso ao vídeo tudo sobre harmônicos, que eu tenho certeza que tu vai curtir. Valeu e até o próximo Dicionário da Guitarra!